direto da loja mais linda ou a loja mais maravilhosa de Porto Alegre? Que é mais maravilhosa? Dois juntos, direto aqui da Lovet, que é essa loja aqui, gente. Não, quando a gente tá mal, a gente tem que vir pra cá. Porque esse astral aqui é maravilhoso, tudo. As coisas são lindas. Gente, vocês não têm noção que é a Lovet, ela é muito mais do que uma loja. Muito mais, luxo, né? É. É, tu que é. E agora a gente tem novidade. Vocês sabiam que um móvel a gente sempre pode valorizar com um belo puxador? Isso é uma novidade aqui da Lovet, que são puxadores diferentes, fofos, queridos, e que fazem toda a diferença no móvel. Às vezes a gente tem um móvel que tá inexpressivo. Exatamente. Não é, André? Exatamente. Uma gaveta. Tu troca os puxadores. Já dá uma cara nova, dá uma energizada, nova, né? Fica lindo. Ele maravilha. Valoriza qualquer móvel. Então agora você já sabe. Quer um puxador diferente, vem aqui pra Lovet. É isso aí. E daí o que a gente quer mostrar hoje também, e é Patrícia Maranhão que a gente vai mostrar hoje. Chegou muita coisa, não é? E chegou uma Frida Kahlo. Frida Kahlo, gente. Olhem o que é. As bárbaras. Olha que lindo. Olha as russas. É uma mais linda que a outra. Mais linda que a outra. Eu tô enlouquecido por essas peças da Patrícia Maranhão. Não, são lindas. O que é isso? É uma freira? Ah, essa aqui é uma freirinha, ou ela pode ser ou é a malévola? Não, é aquela, como é que é o nome? Aquela qual? Indiana, não. Ah, pode essa ser aqui alguma é indiana. Coisa. Olha a indiana, que luxo! Essa aqui a gente tem que descobrir o nome. Essa aí nós vamos descobrir. E essa aqui? Essa aqui é uma mulata. Pois é, parece até uma baiana junto, né? Daí, pra quem gosta de moda, olhem os fashionistas. Que bárbaro. Olha os gatos, gente. Os cachorros, ai, os nossos filhos, os nossos cachorros. Gatinhos. Olha o Love pra gente colocar em casa. Ai, e olha, eu vou dizer assim, ó, isso aqui, essa coleção do Rio de Janeiro, assim, me ganhou nesse exato momento. Porque eu achei ela maravilhosa. Olhem o corcovado e o bondinho. Não, luxuoso, o que é cara. Bondinho? Luxuoso. Não é um luxo? E tem são um monte peças de maravilhosas, não é? Muito, mas tem muito mais, não é, André? Vamos tem. Dar uma chegadinha mais aqui uma, nas japonesa. Olha aqui que amor, gente. Chinesinha, japonesa. É chinesa ou japonesa? É uma tem coisa ou outra, duas. Né? Olha que lindo, gente. Olha que graça. Não é lindo? Ai, olha o tucano. Olha esse tucano. Esse tucano, não, pra uma casa da praia é maravilhoso e é legal também, até pra tu dar pra uma presente, pra uma pessoa que mora em fora de exatamente, presente. Exatamente. Não Brasil. É? Porque ele representa tanto o Brasil, né? Com certeza. Olha o corcovado, tem dois. Outro Love. Ai, é um sucesso, as pessoas vêm aqui. É um sucesso. Mostra, ah, é? Então vamos olhando tudo, aproveitem, olha é tudo. Isso. Olha, olha aqui, gente. Se não é um luxo, calçadão de Copacabana, não é? E ela pensa em tudo, não é, André? Uma sim. Super criatividade. Olha, né? Tem os coloridos também. Olha que graça. Olha que luxo isso. Bah, um luxo. Muito legal. Olha só. Não. Não, fala sério, olha aqui, véio. Fala esse sério. Aceita tudo. Não, de e sem falar na. Ai, olha a igreja ali em cima. Tudo Patrícia Maranhão. Tudo Patrícia Maranhão. Sem falar na coleção de santos, não é, André? Aqui nós temos um. Ah. Ai, os santinhos tem. Olha que linda. Os santinhos tem todos, gente. Espalhado pela loja. Mas aqui tem mais Patrícia Maranhão também. Os rosas. Olha o Espírito Santo rosa. Ai, que lindo. E a Nossa Senhora. Olha o Espírito Santo. Não. Não tem palavras. Lá tem mais, ó, André. Tem as corujas, aqui as matroscas. Olha que as lindo. Russas, os passarinhos, olha as corujas. Não, linda. E eu vim com toma, o viadinho tá na mão. Bom. E, gente, a gente vai estacionar aqui nesse rosa pink, que é maravilhoso. Essa loja aqui é um luxo. E claro que pra gente conhecer muito mais da Lovet, a gente tem que vir aqui, porque a loja tem muitos produtos, não é? Com certeza. A loja é muito charmosa. Essa loja aqui é um espaço à parte aqui em Porto Alegre, não é? E ela tem que fazer parte, assim, até de um roteiro turístico, porque com isso aqui certeza. É muito lindo. Ai, não, eu vou mostrar antes isso aqui, antes de terminar. Mostra, porque eu achei isso aqui lindo. Falou inclusive comigo. Esse eu não tive, não me mostrou esse, mas eu ia André. Te mostrar. Olha o que é isso aqui, gente. Eu quero isso aqui na minha cozinha. Pra botar os temperos em cima. Ai, que máximo, André. Ai, eu bem duvido que isso aqui é lindo. Não é, como né? Tradição, semana que vem tem mais? Tem mais. Né? Aqui na Marilã. 884. 884. Agora tem mais um andar lá em cima.
E tem o café lá atrás. E a gente quer todo mundo aqui.